pessoal, beleza? Estamos começando mais um vídeo aqui no Elite Motos 2 Online. É isso mesmo, vem gravar com nós, nosso C2 está fixado nos comentários do vídeo. E já garanta já a sua camiseta do nosso canal, que o link está na descrição do vídeo e também fixado nos comentários, beleza? E hoje vamos fazer o que, mano? Hoje vamos dar um rolê de 160 com o pessoal. Olha só como tá a minha 160, eu tirei os retrovisor. Ó, deixei aqui a roda de liga mesmo, que eu acho muito mais top. Então vamos lá onde tá o pessoal pra gente se reunir. É, pra gente tirar uns rachas aí, mas pra ficar um negócio bem legal, ó. Chamando no corte, moleque. O pessoal está todo mundo lá na favela, mano. Vou chegar como? Já vou chegar lá daquele jeito, mandando já no grau, cortando de giro. Ó o pessoal aqui, ó. E aí, pessoal? Salve! Oi, mano. E aí, pessoal? Firmeza? Salve, Davi. Salve, PJ. Opa. E aí, e aí, mano, beleza com vocês? Tudo certo aí, mano? Olha, eu quero ver como é que tá a 160 de vocês, mano. Me mostra a 160 de vocês aí. Olha só essa branca aqui, velho. Essa branca aqui tá top, hein? Ó, tem a branca, tem a nossa que é a azulzinha. Tem outra branca. Tem aqui a do Fênix, que é a vermelha. E a do PJ branca também. E aí, pessoal, bora fazer o quê? Bora dar um rolezinho aí, mano. Vamos lá no... Vamos dar uns graus lá no aeroporto? Vambora? Bora, pessoal. Vamos lá pro aeroporto lá, me segue aí. Acaba aí, colocar a câmera aqui, terceira pessoa. Me segue aí, pessoal. Me segue no grau, chama no grau. Ó lá, todo mundo chama no grau, ó. Eita, moleque. Aí sim, mano, ó. Olha, mano. Mano, muito top, mano. Chama no corte, moleque. Ó. Cê é doido, mano. Chama, filho. Chama no corte, moleque. Pessoal, vamos seguindo aqui, ó. Vem cá, bora. Vamos que vamos. Vou colocar a câmera aqui em primeira pessoa. O pessoal já tá começando me seguindo aqui já. Ó, deixa eu ver cadê o pessoal. Vamos ver onde o pessoal tá. Ó, será que eles estão lá atrás lá? Deixa eu ver se eles estão atrás. Ah, já junto, já passou no grau já, ó. Ah, eu vou aqui, ó. Só como, moleque. Aqui, pessoal, o aeroporto é pra cá, ó. Cadê o pessoal? Vamos esperar o pessoal ali, ó. O pessoal já tá vindo já. E aqui, pessoal, só encostar, ó. Tô aqui, ó. Calma aí, vamos esperar o pessoal ali, ó. O pessoal já tá todo mundo vindo com as motos. Ó, já vamos subir aqui pra cá, pro aeroporto, mano. Que aqui os graus vai ser como? Aqui os graus vai ser daquele jeito. É mais ou menos por aqui, eu acho que a entrada é aqui, ó. Cadê? Vamos acelerar tudo aqui? Será que é aqui, velho? Ó, ixi, aqui tá fechado. Pera aí, acho que é lá do outro lado lá que entra, ó. É aqui, pessoal. Cadê o pessoal? Vamos encostar, é lá do outro lado ali, mano. Ixi, eu acabei errando o lugar, mano. É aqui, ó. Calma aí, opa. É aqui, ó. É aqui, vamos ver se pegar aqui o pessoal aqui, ó. Vamos ver. Aqui mesmo. Aqui todo mundo do lado do avião aqui, ó. Cola aí, todo mundo do lado do avião aqui, ó. Tem um avião? Cadê todo mundo? Já posiciona suas motos aí já, ó. Cadê? Eu esperar o pessoal aqui, ó. Já coloca já suas motos já, ó. Cadê? Chegou ali já. Olha só os caras, mano. Coloca aí, pessoal. Coloca as motos aí, ó. Todo mundo no grau, moleque. Aí sim, mano. Cadê? Bota as motos aqui. Cadê? Vamos esperar o pessoal. Vamos pessoal só no bololô, ó. E aí, Davi? Tá o zica mesmo, hein, Davi? Tá top, ó, chama no corte. Vai. Ó, muito louco, ó, calma aí, coloca aqui, PJ, também o seu, ó. Vem aqui, ó, cadê o Fênix, mano? Cadê ele? Ó, chamando só no grau. Encosta aí, Fênix, vamos todo mundo chamar no corte? Vamos todo mundo chamar no corte pra ver? Pera aí, vai. Um, dois, três, e já vai, chama no corte. Olha. Tá, poxa, velho. Olha, mano. Que da hora. Ah, é, mano, eu quero que cada um ainda manda uns graus aí, beleza? Primeiro começa aí, calma aí, pera aí. Cadê? Vão mandando grau, manda um zero em vocês. Ó, o Fênix, ó, chamando no grau. O Davi ali também, o PJ. Olha só, o FF também. Chama, ó. Eita, moleque, aí sim. Eu também vou chamar no grau, hein, mano, ó. Chama. Se liga, ó. Ó, o pé no banco, hein. Cadê? Venha. Cadê os caras, ó? Perna cruzada. Caramba, esse rolê tá top demais, mano. Ó. Aí, pessoal, sabe que tá faltando rachinha, hein? Tá faltando rachinha no aeroporto. Vem todo mundo pra cá. Cadê? Vamos esperar todo mundo ali, ó. Vamos ver quem vai chegar primeiro, hein? Ó, já esperando ali o pessoal, ó. Coloca aqui, pessoal. Vem cá, aqui, ó, na pista aqui, ó. Cola aqui, FF. Cola aí. Vamos esperar ali o pessoal encostar ali. Ó. Encosta aí, pessoal. Encosta aí. Ó, cola aqui, ô Fênix, aqui, todo mundo aqui do lado aqui, ó. Não que eu falar, um, dois, três e já a gente começa, beleza?
Ó, vamos lá. Espera o Davi ali se arrumar ali na moto. Que vamos então tirar esse super racha da 160, moleque, ó. Tá todo mundo aí? Beleza, todo mundo certo? Calma aí, ó. É 3, 2, 1 já! Valendo! Ixi, o FN. Epa, já chamei no grau, moleque! Ixi, velho, mano, eu tô em segundo. Será que eu vou conseguir, velho? Olha lá, ixi, a moto esguelando tudo, moleque! Ah! O FF ganhou! Nossa, mano! Quase que nós caiu, cara, vem de novo, vem de novo, vem todo mundo de novo. Caramba, agora é voltando, hein, voltando, hein, já deixa as motos aí já. Beleza? Aqui já. Cadê, cadê, vamos lá. Ó, pera aí, deixa eu só voltar aqui. Calma aí. Pera aí, deixa eu só chamar aqui, ó. Aê, moleque, boa. Então vamos lá, pessoal, já tá todo mundo aqui. Coloca aqui, Davi, coloca aqui, ó. Aí mesmo, beleza. Vamos começar então, hein. Já vou ensinar vamos, em cima vamos. Da minha moto. Vamos lá, todo mundo. Agora é 3. Calma. Calma. Calma, pessoal. Vai, de novo. 3, 2, 1 e já. Valendo. Ó, vou até no grau pra vocês, hein. Ó, pé no banco. Tá eu e FF. Tá eu e FF, moleque. Vixe, eu vou ganhar. Será que eu vou ganhar, moleque? Ó, chamando no grau. Ah, eu ganhei. Acho que aqui eu ganhei, hein. Ei, nossa, mano. Caramba, velho, cadê todo mundo, mano? Bora se reunir todo mundo aqui, ó. Cadê o pessoal? O pessoal já chegando, já todo mundo dá 160. Já vem aqui todo mundo já, ó. Já vem todo mundo aqui já, ó. Bora, bora, cola, cola. Vamos, vamos. Bora, cadê, cadê o pessoal? Cola todo mundo aqui, ó. Tô aqui no aeroporto, tô aqui no aeroporto. Vocês estão onde? Acho que cadê o pessoal? Tá tudo ali lá fora, mano. Bora, filho, bora, filho, bora pra lá, vem, cola, cola. Eita, moleque, agora nós vamos acelerar tudo, mano. Vamos embora, mano, vamos sair daqui. Vamos, cadê onde o pessoal tá, mano? Deixa eu ver onde o pessoal tá ali. Vamos ver, vamos ver. Ó, vixe, vem todo mundo aqui. Cadê o pessoal aqui na PRF? Vem todo mundo pra PRF aqui, velho. Vixe, bom que já tá tranquilo hoje, hein, mano. Hoje a PRF tá de boa, mano. Tá fechado, cadê? Vamos esperar o pessoal ali chegar com a 160. E a gente vê o que nós conseguimos fazer aqui agora, aqui, mano. Ó, vamos aqui aguardar pra ver, ó. Vamos ver aqui agora. Vamos ver, cadê o pessoal? Cola aqui, ó, cola aqui na PF. Hoje aqui tá tranquilo, mano, pode vir aqui. Aí, ó, aê, boa. O Fênix tá aqui, já chegou o Davi. Cadê? Tá faltando ali o FF, moleque. E aí, mano, vamos dar um rolezão na rodovia, mano. Bora dar um rolezão lá. Vamos pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Vocês aqui, ó, ó, chama, já vou chamar, hein. Chamei, cortei. Vambora, o pessoal já tá tudo atrás aqui, moleque. Eu acho que o PJ foi embora, hein, mano. E foi lá que tava moiado lá, velho. Ó, vamos aí então pegar aqui e acelerar. Ó, chamando, hein. Caramba, 160 chama demais. Cadê o pessoal? Pode passar aqui, pessoal, na minha frente, pode passar. Pode passar mesmo, ó. Passou mais um já, ó. Já chamei no grau, cortando tudo, moleque. Vamos ver o que nós conseguimos fazer aqui agora, mano. Ó, vou pegar aqui acelerando tudo. Vamos ver o que nós conseguimos fazer, mano. Ó, cadê o pessoal chegando aqui, ó? É bom nós fazer um duelo, hein, mano? Duelo pra ver quem chama mais no grau, mano. Será que vai dar certo? Vamos ver isso aqui agora. Aproveitar que nós tá na praia aqui de boa. Ó, vou pegar aqui, vou acelerar tudo. Vamos ver. Eu vou ficar por aqui mesmo, ó. Cadê, cadê o pessoal? Vamos parar aqui. Ó, o pessoal já parou aqui, todo mundo já, ó. Já parou aqui o FF. Cadê? Aqui o Fênix. E o Davi, mano. Cadê, mano? Vem ver onde cada um chama no grau aí, mano. Começa você, Davi. Vem, vem, vem devagar, mano, pra mim conseguir filmar. Vem bem devagar aqui, ó. Cadê? O Davi já tá vindo ali já, ó. Pode vir, mano. Pode vir. Ó, cadê? Daqui a pouco vem o Fênix aí. Cadê? Cadê? O Davi foi lá do outro lado, velho. Será que foi lá do outro lado? Oi, tá aqui, ó. Pode vir, Davi. Vem, vem, Fê. Vem, Fê, você. Pode vir, pode vir. Vem, FF. Bora, vem, vem, Fê. Vem, FF. Chama, chama. Chama no grau, chama no grau. Ó. Aí sim, moleque. Vem, Fênix, cola. Vai, sua vez, moleque, sua vez, ó. Pé no banco, pé no... Aê, moleque, boa, ó. Ó os caras tudo trocando. Ah, é minha vez também, hein. Vou logo soltar as mãos, mano. Vou pegar aqui, vou soltar as mãos, ó. Chamar aqui no grau, ó. Ó. E aí o Quintão fica sozinho, mano. Olha que brisa, velho. Ó. Vou colocar aqui, ó, perna cruzada agora, chamando no corte, ó.
Mano, a 160 é uma moto muito top, muito legal. E aí, pessoal, bora lá na favela lá? Vambora! Cadê o pessoal? Cadê o pessoal? Será que o pessoal já tá aqui já, ó? Vamos lá pra favela, cadê? Aqui é o Davi. Opa, quase bati de frente com o FF, moleque. Vamos ali acelerar pra favela ou vou ficar aqui na piscina mesmo, mano? Opa, pera aí, vixe, aqui o negócio deu uma bugada, moleque. Ó, já vou aqui colar aqui já na favela já, mano. Vamos ali pegar o pessoal. Já vou guardar a minha moto, porque hoje o rolê, cê é doido, hoje o rolê foi muito legal, velho. Cadê? Eu vou colocar minha moto bem aqui na... aqui mesmo na favela, aqui mesmo, aqui, ó. E já era, mano. Guardamos então aí a nossa moto e vamos pra casa dormir, porque o rolê hoje foi muito top. E aí, curtiram? Acharam bacana? Se sim, já deixa aquele like maroto, não esqueça de compartilhar, se inscrever no nosso canal. E aí, já comprar a sua camiseta do canal, que o link está fixado nos comentários e também na descrição do vídeo, beleza? Valeu!